Eu antes de vir para aqui, passei ali num shopping e falei assim, deixa-me fazer umas comprinhas, passei à casa, dar umas comprinhas à minha mulher e tudo mais, e pôr lá umas coisas em casa. Mas eu esqueci-me do nome da loja que eu queria. Ah pá, com esta crise, com estas coisas todas, com este stress hoje em dia, este stress de pressões, uma pessoa acaba por esquecer. O que é que eu faço? Vejo uma senhora lá e vou lá e pergunto, já vou ver a dela e eu... Oh, nena! Olha, sabe-me dizer onde é que tem aquela loja, onde eu posso comprar aquelas coisas para casa, aquela loja muito conhecida, não sei quem, não sei o que mais. Estás a ver? Ela vira-se para mim e diz ela, IKEA! E eu, ah! Pronto, aí é que eu fiquei a saber e lembrei-me que era o IKEA. Olá, eu sou o Tiago. Já que estamos a falar de mulheres, eu vou dizer, para mim, mulheres como essa, para mim eu tenho a política de dizer que essas mulheres são como a vodka. É verdade, para mim são como a vodka. Porquê são como a vodka? Porque no início é tudo muito bom. Mas no fim, é uma dor de cabeça que eu nem vos digo. Por isso é que eu digo, há mulheres que para mim são como a vodka. Mas também há mulheres que, apá, qualquer coisa, elas têm aquelas tretas, aqueles... para lá para a Ties, que... Ai, tal! Ai, eu não fofoco! Eu não fofoco! Eu apenas troco informações! Ah, opa, trocar informações? Mas pronto, não só disse sempre que sim. E depois também tem aquelas políticas de... Ai, eu? Não! Eu não minto! Ah, eu apenas omito os factos, que é diferente! E pronto. Ah, pá, também tem bem aquelas que... Não, trair, eu nunca... Eu nunca hei de trair, eu não sou mulher de trair. Hein? Eu apenas vingo-me. Está bem, apenas vingas. Olha, à custa de umas e de outras, é que até o diabo tem cornos. Só para vós saberes. E depois vem aquelas que aquelas tretas também. Preguiça? Não. Isso preguiça não é comigo. Eu preguiça não. Eu apenas descanso. É a beleza. Opa. E depois tem aquelas. Que vem que a treta de... Não, não, eu não engordo. Não, senhora, eu não engordo. Eu apenas fiquei gostosa, cheia de curvas, para eles se deitarem e tudo mais. Opa, não engordo. Está bem. Ah, sim, está certo. Mas para essas que dizem que não engordo, olha, aconselho-vos a beber Féri. Está bem? Que lá no rótulo embaixo todo diz, elimina até as gorduras mais difíceis. Por isso, olha, mesmo um Féri. Mas eu volto a dizer que para mim as mulheres são como a vodka, mas também são como os CDs. É verdade. Por causa de uma música boa ou outra, uma pessoa tem que levar o CD todo. E as mulheres são exatamente a mesma coisa. Algumas são exatamente a mesma coisa. Por causa de uma coisa boa ou outra, uma pessoa tem que levar, olha, o conteúdo todo. Paciência. Falando de mulheres, mas a minha mulher é uma joia de mulher. Mas de vez em quando, pronto. Mas eu se calhar não sei se não estaria melhor era solteiro. Mas pronto, um dia destes virem para ela, digo assim para ela. Oh, joia! Estávamos tão felizes há 5 anos atrás, lembras-te? E ela. Há 5 anos atrás? Mas nem nos conhecemos. E virei-me assim baixinho. Por isso mesmo. Mas eu já estou a ver a cena toda da minha mulher. A cena toda. A minha mulher, meus filhos, porque daqui a algum tempo vou ter filhos, não é? Já estou a ver a cena toda. A minha mulher na igreja. Eu faleci, não é? Eu faleci a minha mulher na igreja, cá fora. Para toda a gente ver, ela a chorar. Ah, para toda a gente ver, não sei o que, meus filhos lá. E o padre lá dentro. Oh, este pobre homem. Este Tiago que era tão bom moço. Ajudava toda a gente. Ele era um espetáculo. Ele era isto, ele era aquilo. E a minha mulher ouve aquilo. Diz assim a minha mulher. Estou a ver o filme todo. Diz assim a minha mulher. Oh, moço. É o meu moço. Vai lá ver se realmente não tem o teu pai. Não tens a menor dúvida que já estou a ver este filme todo. Mas só por causa disso vou contar aqui um fadinho especial para elas. Atenção que este momento é único. Eu vou aqui pegar na viola. Eu estou habituado. Um momento, please. Eu estou habituado a pegar em coisas muito mais grossas. Acredita que sim, coisas muito mais grossas e muito mais robustas, mas pontos. De momento, só temos isto, olha, é o que é. Vamos lá tocar aqui um fadinho, deixa por aqui o micro gaitas, que é para eles não capotarem. Está certo? Hã? Virou!
Camarada, disto que vos vou contar é uma história verídica e até a mim me faz chorar. Conheci uma chavala e os olhos dela me piscavam muito, era um tico nervoso. Ela tinha aquele cabelo que cheirava a flor de cão, uma das vezes parecia que cheirava era aqui todo. As mãos dela tinham um cheirinho, aquele cheirinho estrugido. As unhas dela eram cortadas somente com uma broca. Mas meus camaradas, quando eu a vejo, ela chegou, eu me encontrei, nem pediu e eu logo enfiei. Foi aí, camaradas, que eu me apaixonei. Não há nada que eu mudasse nela, porque ela é espantosa, porque ela é sexy. E quando ela vai à rua de chinelos e piú, ela mostra a todos o charme e os seus pneus. Mas avião que avião até tem pneus. Mas ela deixou, nunca mais sacou, este meu corpinho todo nu. Estes abdominais que são tão bons que haveriam de ser de gay. Meus camaradas, a moral desta história, deste homem encalhado, antes de atirares de cabeça, leva capacete. E antes de atirares de cabeça, leva capacete. Antes de atirares de cabeça, leva capacete. Mais nada! E já sabes, sempre que precisar de alguma coisa, já sabes, é só comprar.